vocês, meus amores? Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura para esta semana. E, na verdade, todos os vídeos dessa semana serão voltados para sabermos as previsões para o mês de setembro, tá? Então, corre lá e vê a sua Lua, o seu ascendente, veja a sua Júpiter, a sua Vênus. Isso tudo contribui demais, tá? Para a gente estar aí preparado para o próximo mês, né? Vamos lá. Signo de Touro, por gentileza, 3 cartas, mês de setembro. Os trevos. A raposa. O coração, Touro. Fundo de deck, os lírios. Vamos lá. Sabe, Touro, que curiosa essa leitura, hein? É um alerta. Se você é fraco, não recomendo. Se você é uma pessoa forte, resistente, como todo taurino é, fica comigo aqui que você vai fazer bom uso dessas informações, tá? É o que eu sempre falo. Tarô, baralho cigano, eles são orientação, tá? E nem sempre vem aquela energia, olha, você vai ficar milionário. Não. Às vezes, o recado é rígido, mas é para o nosso bem, tá? E aqui eu tô me conectando com uma pessoa, sabe, Touro, que você confiou demais amorosamente numa pessoa que te passou a perna aqui. Uma pessoa que não foi nada justa com você, hein, Touro? Eu vejo aqui uma pessoa que passou muita lábia para vocês, uma pessoa que passou a perna. Aqui é alguém muito astuto, amorosamente falando, que tirou vantagem da sua boa vontade, do seu carinho, né, da sua afetividade. E aqui eu confiei demais, Luísa, amorosamente nessa pessoa. E seja lá o que for, tá? Eu vejo que realmente aqui há alguém sendo enganado. Cuidado com essas energias, porque seja lá o que for, essa carta aqui geralmente ela é muito positiva, tá? Mas nesse contexto veio como um alerta. Se você já rompeu com alguém, tá? Que te passou a perna, né? Te iludiu, enfim. Eu vejo que essa pessoa vai querer uma reconciliação. Pode ser inclusive vocês mesmos, tá? Cuidado com essa energia de reconciliação justamente com essa pessoa, tá? Eu logo aviso que aqui não é uma pessoa muito confiável, não, tá, Touro? Então, seja lá como for essa pessoa na sua vida, houve confiança demais e amor de menos. Pode ser que para muitos aqui as coisas tenham ficado mais equilibradas agora, que você está longe dessa pessoa ou que você vai estar pensando em romper com essa pessoa. Mas essa pessoa vem, tá? No mês de setembro, essa pessoa vai procurar vocês para se reconciliarem, tá? E aí, gente, é o que eu sempre falo para vocês. Eu só sou a mocinha que passa o recado, porque os mentores e os guias, eles falam para mim. Eu vejo nas cartas, mas eu passo a mensagem que está sendo dita. Eu mesma não falo nada, eu só estou passando o recado, tá? Se você não deseja essa reconciliação, ok. Não é para você fazer o que está sendo dito ou o que está sendo intuído. Não, porque a espiritualidade, ela trabalha com o livre-arbítrio. Ela respeita o livre-arbítrio, né? Então, o que eu sempre falo, está dito aqui, mas quem decide é você. Entendeu, Touro? De qualquer forma, vem sim, essa pessoa vem querendo uma reconciliação com você. E aqui foi um excesso de confiança na pessoa errada, tá?
Então, tomem nota disso e tomem os devidos cuidados. O que mais, por gentileza? Para Touro, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Touro, por gentileza, mês de setembro. Me perguntam sempre por que eu tenho a voz parecida com a moça do Taverna Tarô. Ela e eu somos gêmeas, tá bom? Respondida a pergunta. Então, por isso a nossa voz é tão similar, tá? Vamos lá. Signo de Touro, por favor, mês de setembro. A criança, ó, embaixo dos trevos. Espera que eu vou falar isso para vocês. O que mais, por gentileza? A raposa. A cegonha. O livro. O caixão. O sol. A estrela. Vamos lá. Fundo de deck, o jardim. Sabe, prestem atenção aqui, tá? Essa leitura tá cheia de alertas, tá aqui com muitas mensagens subliminares, então fica comigo, Touro. Quem puder, por favor, deixa o like. Eu ando percebendo que vocês não participam nada, tá? Deixa o like para me ajudar, por gentileza. Participa nos comentários. É sempre tão bom ler um comentário vindo de vocês, tá? Eu peço mais gentilmente aí a participação da egrégora taurina, tá? Vamos lá, Touro. Vamos lá. Perceba, olha bem essa linha aqui. Eu deixo até pegar as cartas para vocês verem de pertinho. Lembra que eu falei que vocês foram muito inocentes, confiando demais, depositando muita confiança numa determinada pessoa? Pois é, ó. Confiança demais. Como eu fui inocente, Luísa. Eu fui inocente demais, confiando nessa raposa aqui. E aí, maravilha. Por quê? Porque aqui, o que não mata a gente, fortalece, como diz o ditado. E aqui houve um aprendizado, tá? Esse caixão veio finalizando aqui com essa inocência de vocês, tá? Em confiar, em ser gentil demais com quem não se merece, tá? Aqui, essa energia, tá? É do tipo, confiei demais, levei na cabeça e aprendi. Fui inocente demais aqui, tá, Touro? Perceba, essa pessoa realmente, tá? Eu vejo que essa pessoa vai querer voltar para a sua vida. Amorosamente falando, eu quero uma segunda chance, Touro. E aí é o que eu sempre falo para vocês, tá? Para muitos, isso vai irradiar o seu dia, vai mostrar, nossa, eu ainda sou importante para fulano. Ou pode ser aí que agora eu tenha clareza para ver a situação com outras ou de outra maneira. Ó, eu estou totalmente fechado para o amor. E para muitos eu ainda ouso dizer, eu amo em segredo, mas eu estou fechado. Eu continuo amando o fulano ou a fulana, mas eu estou fechado. Tá? E aí, Touro, é aquele mal que a gente fala, tem mal que vem para o bem, tá? É uma energia aqui de autoproteção, aonde eu me resguardo um pouco mais. No mês de setembro, vocês estarão bem mais reclusos, tá? Muito mais introspectivos do que o usual aqui,
Porque aqui, ó, eu vou tirar um tempo, inclusive, para viver o meu eu, o meu momento. Eu não quero papo com ninguém nesse mês. Eu não estou para isso. Eu finalizo aqui coisas muito importantes na minha vida, né? E aqui eu preciso desse tempo. Agora, veja bem, para muitos, eu vejo que isso vai ter aí uma recompensa espiritual para você, aonde você vai começar a se sentir mais leve, mais solto, sabe? Aquela energia aquela pessoa possivelmente me fazia mal. E aí é você tendo todo um entendimento emocional, espiritual, tá? Aqui é você lidando com verdades, mas de forma muito positiva. Tudo foi um aprendizado emocional na minha vida, tá? Aprendizado emocional. E aqui eu logo aviso que no mês de setembro vocês estarão totalmente fechados para o amor, tá? Para muitos, para quem vai viver isso aqui, ou já viveu isso aqui, vai ser inclusive um momento que você vai se dedicar a você mesmo, o que eu considero ótimo, tá? Faço muito gosto disso, por quê? Porque esse momento de você se conectar consigo mesmo, veja bem, é que, ó, finalizações é que vão trazer o total brilho de volta à sua vida, tá? Finalizações muito necessárias aqui. Tá bom, Touro? Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos escrever. Começa aí participando mais, hein, Touro? Vamos lá, vamos começar assim, ó. Quem puder, vamos escrever. Eu sempre falo sempre no finalzinho das leituras. Vamos ativar uma energia positiva para o signo de vocês. Então vamos embora. Vem comigo, escreve nos comentários para começar a participar mais. Eu me protejo de todo o mal. Eu me protejo de todo o mal. Eu me protejo de todo o mal. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!